Inicialmente era para ser apenas uma plantinha para enfeitar a casa, mas daí eu comprei uma, ganhei outra, peguei uma, achei outra no quintal do vizinho. Agora virou essa floresta sem fim. Tá vazando aqui, ó, da tampinha, ó. Eu vou colocar nessa cola aqui, pra ela não ser vazia. Vou encher o som lá.